awake from my bed to the floor. 5, 6, 7, 8. Will today be rough or will today be great? 9, 10, 11, 12. Lately I've been going through hell. 13, 14, 15, 16. Today's the day, are you coming? Salve, salve rapaziada, tudo certinho com vocês, seus cabecinha de mamão, seus capudos do Xiaomi Redmi Note 12, essa é a tropinha capuda do Xiaomi Redmi Note 12, como é que vocês estão, seus fedorzinhos de tobas, tudo suave, tudo na paz? Comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. Pra você que não me conhece, tava aí pesquisando um assenso, um ADPI, tanto pro seu Redmi Note 12S como pro seu Xiaomi Redmi Note 12. Acabou encontrando esse conteúdo, é uma satisfação ter você aqui. Mas, João, Play Cloud, sensibilidade DPI, configuração que eu trago diariamente pra vários telefones, marcas, modelos. Mas hoje, rapaziada, eu preparei uma configuração especial pra vocês que jogam em algum desses dois telefones da Xiaomi. E se você entrou nesse conteúdo, é porque provavelmente você tá em busca de uma Sense, em busca de uma DPI. Porque tá com dificuldade de subir capa fácil no Free Fire. Eu tenho 100% de certeza que quando você assistir esse conteúdo até o final, abrir o seu Free Fire e tá testando, treinando as configurações que eu vou estar soltando nesse você vídeo, você vai estar dando só HS, tanto no seu Xiaomi Redmi Note 12, como no seu Xiaomi Redmi Note 12S. A única coisa que vocês precisam é estar assistindo o conteúdo até o final para pegar o passo a passo de toda a configuração completa e atualizada. Então, sem milonga, sem enrolação, vem comigo, suas lendas. Cala a boca! Então vamos lá, rapaziada, para o passo a passo de toda a configuração completa e atualizada. Primeira coisa que vocês vão estar fazendo, vai descer, procura por configurações adicionais e aqui abaixo dessa opção de modo empresarial, vocês vão observar se está aparecendo essa configuração, opções do desenvolvedor. Ah, mas o meu não está aparecendo, é porque está desativado. Para estar ativando é simples, vocês vão retornar, vai vir aqui em sobre o telefone e clica várias vezes nessa primeira opção, versão do MIUI. Vocês vão clicar em cima umas 5, 6 vezes seguida, bem rápido, até aparecer a mensagem, você agora é um desenvolvedor. Logo em seguida, pode retornar lá nas configurações adicionais e verificar se está ativado, se está tudo ok. Antes, rapaziada, a gente vai modificar outras configurações. Uma delas é vir aqui, ó, idioma e entrada, teclado e mouse, configuração da velocidade do cursor, aquela famosa velocidade do ponteiro. Vocês vão pegar essa configuração e vai estar arrastando tudo para o máximo, beleza? Logo em seguida, vocês vão retornar nas configurações adicionais, só que agora vocês vão abrir as configurações de acessibilidade, onde vai ter quatro opções: geral, visual, auditivo e físico. Vocês vão vir em visual e vai ativar a opção remover animações. Depois puxa para o lado, chega aqui nas configurações de físico, o atraso ao tocar e pressionar vocês vão deixar no curto, e aqui abaixo tem um tempo de permanência ao atraso antes do play, que é onde vocês vão ativar e vai arrastar tudo para o mínimo, beleza? E por final, rapaziada, vocês vão ativar essa última opção, cursor do mouse é grande. Você que ficou com dúvida, perdido, ah, mas essas configurações ficam onde mesmo? Nas configurações de acessibilidade, beleza? Agora, rapaziada, a gente vai retornar nas configurações iniciais, só que agora vocês vão abrir as configurações de tela. Vai vir aqui no tamanho do texto, quando vocês forem jogar, arrasta tudo para o mínimo, beleza? É aqui mesmo nas configurações de tela, só que um pouco mais aqui abaixo, vocês vão abrir as configurações de modo de tela cheia. Procura pelo Free Fire, se tiver desativado, vocês vão estar ativando o Free Fire em modo de tela cheia, beleza? Agora, tropa, a gente vai retornar lá nas configurações adicionais. Agora a gente vai estar abrindo as opções do desenvolvedor que a gente ativou lá no início do vídeo. Assim que você abrir as opções do desenvolvedor, logo no início vocês vão estar procurando por essa configuração, preferências do drive de jogo. Vocês vão abrir, vai procurar pelo Free Fire, se tiver padrão vocês vão estar modificando pela opção drive de jogo. Ah, mas o meu não está aparecendo a opção drive de jogo. Se nesse caso não tiver aparecendo a opção drive de jogo, uma segunda opção que vocês podem estar marcando é a opção drive gráfico do sistema, mas se tiver disponível a opção drive de jogo, vocês vão dar prioridade. Agora, configurações para melhorar a questão do desempenho, vocês vão estar descendo até chegar nessas três animações de janela, transição, duração. Todas elas vocês vão deixar desativada, desligada, não tem utilidade nenhuma, é umas pequenas animações que fica no seu telefone, 0,5, 1x, 1,5, vocês vão deixar todas as três desativadas. E lá embaixo procura por limite de processamento em segundo plano, quando vocês forem jogar, coloca no máximo 2 ou 3 processos, que é o que? Vai limitar a quantidade de programas, aplicativos que vai ficar aberto em segundo plano enquanto você joga o seu Free Fire, beleza, suas lendas? Vem comigo que agora eu vou estar soltando as configurações de DPI, ajuste de sensibilidade e o tamanho do botão de tiro.
Então, rapaziadinha, retornando aqui às configurações do seu Xiaomi Redmi Note 12, esse é o do seu Xiaomi Redmi Note 12, eu vou estar soltando para vocês a DPI, o ajuste da sensibilidade e o tamanho do botão de tiro. Antes, eu vou estar resumindo para vocês as configurações que eu soltei anteriormente, porque muita gente fica com dúvida me perguntando, Major, o que foi que eu ativei, o que foi que eu desativei, vai dar problema, vai queimar o meu telefone. Então, rapaziada, eu vou estar explicando para vocês. Soltei algumas configurações de ajustes de tela para o seu Redmi Note 12, essa é para o seu Xiaomi Redmi Note 12, configurações de idioma e entrada, velocidade do cursor, configurações de acessibilidade, algumas opções para você estar ativando, para estar aumentando, melhorando ainda mais a sensibilidade do seu Xiaomi, e configurações lá nas opções do desenvolvedor para melhorar a questão do desempenho, evitar travamentos, queda de FPS e tudo mais, beleza? E tropa, como a gente já tá chegando no final do vídeo, eu quero tá dando essa paradinha apenas pra tá lembrando cada um de vocês já tá deixando um like e tá se inscrevendo no canal, que é muito, muito importante. Dá trabalho gravar toda essa configuração pra vocês, tá editando, trazendo aqui no canal tudo bonitinho, sendo que o único intuito de Major de postar esse vídeo aqui no canal é tá ajudando vocês com sensibilidade de DPI, facilitando cada um de vocês a tá subindo capa muito mais fácil no Free Fire. Então, rapaziada, deixa bastante like, beleza? Vamos colocar esse conteúdo no topo da pesquisa para quando a galera pesquisar um Ascenso, uma DPI para esses dois telefones, achar esse conteúdo, e também para o YouTube tá entendendo que vocês estão gostando, tá sendo entregue o que é prometido, e assim ele vai pegar esse vídeo e vai estar recomendando para outras pessoas que, assim como você, tem busca de um Ascenso, em busca de uma DPI para esses dois telefones da Xiaomi. Ah, e se você não é inscrito no canal, não perde tempo, não fica de fora, é de graça, você não precisa tirar um centavo para se tornar inscrito aqui do canal. Toda vez que eu soltar novas configurações atualizadas, você sempre vai estar por dentro de tudo, beleza, rapaziada? Então vamos lá, retornando às configurações do seu Xiaomi Redmi Note 12, essa é para o seu Xiaomi Redmi Note 12, eu vou estar soltando duas opções de DPI atualizada para vocês. As duas opções de DPI que eu preparei é 800 ou 720. 800 ou 720, as duas opções de DPI para você estar testando e treinando. Ah, Major, qual das duas é a melhor? Rapaziada, as duas opções de DPI tá insana demais. Em qualquer vídeo que eu postar aqui no canal, eu sempre aconselho e recomendo testar as duas opções de DPI. Escolhe uma, testa, treina durante 2-3 dias no máximo. Mesmo dando muito capa, altera, coloca outra opção de DPI e testa durante mais 2 ou 3 dias também. Coisa de no máximo 1 semana, 5 dias, você mesmo vai tirar a conclusão qual das duas opções de DPI você mais gostou, você mais se adaptou. Combinado. Agora eu vou estar soltando para vocês o ajuste de sensibilidade atualizada. Lembrando, essa sensibilidade que eu vou estar soltando para vocês, vocês podem utilizar para qualquer uma das duas DPI que eu soltei anteriormente. Então vamos lá. Começando pela sensibilidade geral, que vai ficar na 92. Ponto vermelho, 86. Mira 2X, 82. E mira 4X, 95. Botão de tiro, 50 ou 55, alguma dessas duas opções. Ah, Major, WM e olhadinha. Tropa, tanto a WM como a olhadinha, essas duas opções vocês podem regular da sua maneira, individual de cada jogador. Não vai estar interferindo em nada nas outras configurações de sensibilidade, beleza? E se caso acontecer de você colocar essa sensibilidade e ver que não gostou muito, uma segunda opção que vocês também podem estar fazendo é pegar da mira geral a mira 4X e colocar tudo no 100, tudo no máximo. Se você vê que tudo no 100 ficou bom para você, pode permanecer. Caso contrário, Major, coloquei tudo no 100, ficou muito alto, pinando muito, a bala tá espalhando, a movimentação, nem tô dando conta da movimentação. E coloca agora gladiadores, ilha de treinamento, CS clássico, esses modos para não descer rank nem a sua taxa de HS. Começa com a sua sensibilidade tudo no 100 e aos poucos você mesmo vai estar ajustando a sua sensibilidade, abaixando de 2 em 2, 98, 96, 94, 92, até você conseguir encaixar uma sensibilidade para o seu estilo de jogo, a maneira que você sobe capa, a HUD que você utiliza, o jeito que você puxa o botão de tiro, onde tudo isso vai estar variando de jogador para jogador. Mas lembrando, é uma segunda opção de sensibilidade apenas se não curtir a primeira principal que eu soltei anteriormente para vocês, beleza? Aí, rapaziada, como prometido, toda a configuração completa e atualizada para o seu Redmi Note 12, e essa é para o seu Xiaomi Redmi Note 12. Espero demais que esse conteúdo ajude cada um de vocês. Lembra de deixar o like, de estar se inscrevendo no canal, que é muito importante. Se puder compartilhar para os seus amigos, amigas, na sua guilda, quem sabe também não posso estar ajudando a rapaziada. Vou ser muito grato a cada um de vocês. Forte abraço, tamo junto, até a próxima e valeu, suas lendas!